Vamos atalhar com as pessoas. Mas eu acho melhor ir nas plantas, porque nas plantas eu tenho uma dispara orvelha grão mestre 2. Que isso? Do nada. Do nada, é isso? Mas eu vou batalhar, isso que importa. Meu Deus, o que tá acontecendo? Ai, meu Deus. O cara tá me derrotou. Mas já sei, uma planta. Não. Vamos de ervilha direto, né? Que isso, o cara me... Como é possível? Perdeu? Sim. Vou ter que... pegar esse cara de novo aí, ó. Eu já sei um jeito que eu... Não. Vou me transformar em outra planta que tem uma mira melhor. Deixa eu pensar qual é. Essa aqui. Quero ficar usando mais. Tchau, carinha. Até o máximo. Que isso? Não é possível. Só vai aquele carinha ali, ó. Toda hora. Mas eu conheço esse Luca pro YouTube. Que? Mandou carinha de feliz. Ai, que saco. De novo, você. Seu Luca pro chatinho. Vou atacar aquele cara, esse é o primeiro que eu vou atacar, que é o... Só podia ser você, né, Marcelo? Que isso? Não como eu trapacear. Igual esse cara. Só fazer assim, ó. Uma planta também tem bichinho pra Deus. Mas que tá acontecendo? Que toda hora que eu nasço, acontece tudo. Sai vendo, sai vendo. Ah,
E vou ter um carinho. Isso é bom. Não, não, não. Passeando. Tá usando um zumbi que é muito bom. Isso. Errou. Ah, uma boa usar carnívoro. Então vou usar o gelado total. Por isso que não tem a fala, não se meta com as plantas, porque elas são boas demais. Come! Deixa com pouca vida. Pensando o quê? Fica pro YouTube. Então, pessoal, vou derrotar ele bem rápido. Vou pegar ele quando ele vier.
Pra mandar uma barreira de fogo pra queimar ele. Ah, não é possível que ele. Ó, o cara tá lá. Ele não me viu porque eu fiz uma skill de bem rápido. Peguei o faro. Onde que ele está? Caça ou pirata? Mas que é isso, meu? Chato com esses caras aí. Tá tristezinho comigo? Vai ficar triste com você mesmo. E qual é que você tá fazendo com a clã, coitada? Mandou lá assim. E fala com as pessoas. Ao invés de só bater nelas. Deve evoluir aqui. Ele. Acho que não tem novas melhorias, não? Esquisito. Ah, não, não vai evoluir ela hoje, não. Bora. Vou ter que matar muitas pontes pra ela. Pelo menos não tem moeda pra eles. Eu vou pegar esse aqui, ó, pra pegar eles, pra eles perceberem. Ah!
Vamos lá. Patos de dança prontos. Isso parece só que a gente churiçada, pronto. Vou demorar esse cara aqui, cara. Que isso aqui? Isso é o quê? Pelo menos eu já posso empurrar ele depois. Vamos lá. Gostou da minha ideia. Vou derrotar mais um cara aqui que tá me atacando. Que é esse aí, ó. Esse cogumelinho. Vou derrotar ele. Ah. Ah, deixei o cara ali. Na eletricidade. Ali, tá no 5. Tá, vou pegar ele com chance. Vai, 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 vai. Ah, não, pegaram um sentinela. Vou dar um ataque ali pra ele arranchar enquanto eu não tiro ponta. Aí eu vou botar ele. Ah, não, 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 não. Vem pra jogar! Sai fora! Quase valeu a pena eu ter morrido, porque foi pra me sacrificar pra um cara. Nossa. Oh. Nossa. Eu tô aqui também ali. Eu acho que vou cair na pegadinha dela. Ali, cara.
cara, derreteu o cara. Não é possível. Vou jogar um negócio pra eles irem pra longe. Não deu tempo de eu atacar o cara. Vou renascer aqui. Então, vamos continuar. Que salvou o cara? Pegou o cara de longe. Ai. Caraca, tem muita gente pra... Ah, não, esse cara. Acho que eu vou te permitir aqui, ó. Você é mais forte. Derrotei o cara. Uhum. Ganhei moeda. Onde que eu posso encontrar mais carinha pra derrotar? Acho que o mais básico, o mais fácil é ir lá na base deles. Porque como eles são plantas, as plantas vão ficar na base delas. Todos eles estão cuidando da base deles nesse segundo. Mas como que os caras estão fechando, é perigoso eles saírem. Eu já sei suas estratégias, carinha. Não precisa perguntar pra mim se eu sei ou não. Vai pra lá! Você também, vai pra lá. Dois, Uhum.
O jeito que eu matei o cara foi muito legal. Eu joguei um negócio nele bem na hora que eu morri. Mas eu vou matar ele de agora em diante assim, ó. De pirata. E todo pirata tem uma gaivota. Ah, mano. Os caras já estão ali. Ou melhor, estão ali. Mas só deu pegar eles. Os caras estão lá. Ó, esse zumbi aqui é bom. Vou reanimar ele. Ah, não. Vamos levar. Não é possível que todo mundo tem cara. Uhul. Vai, soldado. Esse cara também. Benjamin 12? Que esquisito. Nunca vi. O que é isso? Eu só vou me sentir pro cara. Meio chapa legal dele. Boa ideia por lá. Não, ele ia por. Pra fazer isso aqui. Nossa, muito mais rápido. Um lugar que os caras não vão me pegar é. Aí, tchau, Aleju. Não é possível, seu Alejo. Ele me viu indo pra cá. Vou pegar ele. Tome por ter me pagado. Me matado, verdade.
Perdemos um grande e forte amigo. Eu posso derrotar ele facilmente daqui, ó. Eu já entendi, ele quer vir do lado que não tem zumbi. Não tô falando em cima dessas partes. Indo de muito longe pra cá. Vou querer subir aqui. Ele tem me matado, caria. Retorna para as plantas. Retornar lá pra parte delas, que é muito perigoso, mas vou lá. Vamos ver o que irá. Nossa, vou vir pra cá, pra aquele lugar que é melhor pra atacar as pessoas. É aqui, né? Mandar bala. Deixa eu me esconder aqui, ó. Tá do chavadão. Ó. E o meu outro eu tá aqui, ó, sobrevoando. Só assim. Caraca, quando ele planta?
criaram esse jogo aí, filho? Acho bom, pai, por quê? Claro que sim, pai. É? Legal. Esse jogo já lançou faz tempo, você sabe, né? Sim. E o que você acha, assim, se as pessoas baixassem ele hoje? Você acha que as pessoas iam gostar? Claro que sim. Porque é de batalha. O que mais? Ué, porque é online. Ah, é online? Legal, cara. É, como é que você... Pai, essa pessoa lá, ó. Tudo lá, são batalhando. São pessoas, filho? Sim. São pessoas jogando o jogo, ó. Tipo aquele cara... Que... Carinha aí ou uma pessoa, esse daí? Ah, olha o nominho dele aqui, ó. Legal. Já sei, eu vou botar uma árvorezinha aqui, ó, pra ver as plantas. E tem fases também ou é só esse modo de batalha? Não, tem fase. É, tem a fase... missão. As missões você já zerou? Não. Não ainda? Não ainda. É, tem que zerar, é bom zerar pra ganhar os pontos, né, será? Nesse jogo eu não sei se ganhar tem algum ponto. Por exemplo, TV, ganhar as coisas, as moedas, né? É, eu acabei de TV, é legal, mas eu já tenho a outra pote. Legal. Nossa senhora. Mostra os personagens aí que tem disponível. Os personagens disponível? É, tanto do zumbi quanto da planta. Eu vou mudar para as plantas que lá eu tenho... A plantinha aqui, ó, que eu tava combatendo lá com o outro lado. Essa aqui, pessoal. Ó, oh, eu queria ele, ó. Oh, achei ele. Mas vamos derrotar esses pessoal aí, hein. Boa! Ah, não! Qual outro personagem tem que ser? Ah, tem esse dragão, tipo... Esse aqui, ué, tem um lançamento de coisa explosiva, tem o dente de leão, que eu já te expliquei, né, que é muito legal, que explode, e... um vasinho que faz ele renascer no lugar. Ah, legal. O cara tá me atacando lá. Vou jogar uma bombinha pra ele. Mostra. Nossa! Ele, filho. Ó, tem esse aqui, ó. Tem um cara ali embaixo. Ah! Não deu, né? Ele atrapalhou. Cadê? Eu vou jogar uma coisinha novo, pra derrubar ele. Não dá, é. É, por que não dá? Porque tem que esperar um tempo ali embaixo. Canto inferior direito? Sim. Então, qual é o outro poder? O outro. Aqui, ó, dá pra jogar esse bichinho aqui de novo. Ó, vou explodir esse quadrinho aqui, ó. Explodir. Quer dizer, não explodir, não deu. Ai, meu Deus, tô quase morrendo. Vou me esconder. E pessoal, vou acabando o vídeo por aqui, porque tá ficando muito longo, então já vai acabar o vídeo aqui. Vou então, gravar outro, né, filho? Vou gravar outro dia, claro. Não, já você gravou. Mas depois a gente posta, né? É. Então, tchau pessoal. Obrigado por assistir esse vídeo.